Paz do Senhor Jesus, irmãos. Hoje eu queria compartilhar com vocês sobre a seguinte questão: sair da Maranata e agora, irmãos. Nós temos observado que nesses últimos anos muitas pessoas têm saído, jovens, senhoras, né? diáconos, obreiros e ultimamente muitos pastores também têm saído. É isso que tem chamado muita atenção. Mas nós não sabemos os, o motivo de, pelo qual cada um tem saído. Né? Um sai porque acha que né, não aguenta mais aquele culto, aquela mensagem rasa, aquele controle mental, aquela manipulação ali dentro, outros que não aguentam mais aqueles dons espirituais que são muito rasos também. Né? Há dons que falam sempre praticamente a mesma coisa. Então, são várias razões que muitos têm saído. Né? Os pastores têm chamado a atenção nesses últimos dias porque são pastores que estavam à frente, ali há muito tempo, ali na igreja, né? conhecidos em todo, todo o Brasil, na, na, na instituição toda. Né? Mas o que tem chamado a atenção é justamente os pastores que têm saído. Né? E se você quer saber o motivo porque eles saíram vai ficar na curiosidade porque eu também não sei né? parece né, a impressão que a gente tem é que foi por uma disputa de poder né mas esse ninho de amor irmãos que muitos divulgam parece que não é tão cheio de amor assim né mas no seu caso você que saiu você que está me ouvindo que está assistindo a esse vídeo né? Independente do motivo pelo qual você saiu. Né? A pergunta que eu faço e que você pode estar se fazendo também, né? se você já pensou nisso, né? você pode estar se perguntando: e agora? O que, que eu faço com tudo isso que eu aprendi ali dentro? O que, que eu faço com toda essa doutrina que me ensinaram? Passei anos da minha vida, né? Boa parte dentro desse sistema. E assim fiquei condicionada a ela. Você pode estar pensando assim. Mas você conseguiu sair. E agora, hein? Devo levar isso para uma outra etapa da minha vida? Você já se perguntou? Né? O que eu faço? Irmãos, tem uma passagem no Novo Testamento que parece que é muito simples, mas ela é bem profunda. Trata-se, na verdade, de uma parábola de Jesus. E as suas parábolas têm sempre uma aplicação para a nossa vida prática. Por isso, ele usava sempre figuras e coisas do cotidiano dos judeus para que fosse de fácil compreensão. Eu vou ler a parábola que está lá em Mateus 9, 14 a 17, que diz assim: Então, os discípulos de João, né, de João Batista, né, vieram perguntaram-lhe: Por que nós. E os fariseus jejuamos, mas os teus discípulos não. Jesus respondeu, como podem os convidados do noivo ficar de luto enquanto o noivo está com eles? Virão dias quando o noivo lhe será tirado. Então jejuarão. Ninguém põe remendo de pano novo em roupa velha, pois o remendo forçará a roupa, tornando pior o rasgo. Não se põe vinho novo em vasilhas de couro velhas. Se o fizer, as vasilhas se rebentarão. O vinho se derramará e as vasilhas se estragarão. Pelo contrário, põe-se vinho novo em vasilhas de couro novas e ambos se conservam. Mas Jesus havia sido interrogado pelos discípulos de João Batista e pelos fariseus acerca do jejum. Que eles estavam jejuando e os discípulos de Jesus não. No Antigo Testamento, as pessoas jejuavam por motivos de luto, de arrependimento ou por grande necessidade. Está lá em Juízes 20, 26, 1 Reis 21, 27 e Esdras 8, 21, falando a respeito disso. E no verso 15, Jesus falou assim: Olha, como podem os convidados do noivo. Ficar de luto enquanto o noivo está com eles, virão dias quando o noivo lhe será tirado, então jejuarão. Então, aqui, talvez, seja por algum motivo de luto que eles estavam ali jejuando. E os discípulos de Jesus, não. Porque Jesus fala de, de, especificamente aqui no verso 15 como pode os convidados do noivo ficar de luto enquanto o noivo está com eles, né? E como resposta Jesus então disse acerca do remendo de novo em roupa velha, né? e que também não se deve colocar vinho novo em odre velho. Claro que sabemos que Jesus estava falando das, das práticas do Antigo Testamento, daqueles rituais do Antigo Testamento. Jesus agora estava dizendo: "Olha, vocês têm que ter agora uma nova mentalidade. Vocês agora, vocês vão provar do vinho novo. Esqueça o que ficou para trás, deixe isso para trás e provem o vinho novo. E o vinho novo, irmãos, não pode ser colocado em odre velho. Por quê? Porque o vinho novo, ele se expande, ele sofre aquele processo de fermentação, e o odre velho não sustenta esse processo." Né, essa fermentação e, e pode romper do mesmo modo com a roupa. Se você colocar um remendo novo numa roupa velha, já muito usada, o né, que, que acontece? No caso do linho, do algodão, que eram os tecidos que eles usavam na, naquela época, ou esse, esse, a, esse remendo ele poderia encolher né, e ali repuxar. Aquela roupa velha, e ela não aguenta também a pressão e se rasga. Poderia se romper e perder a roupa. Também com o vinho, poderia ser derramado e perderia-se o vinho. Assim, irmãos, Jesus, estou querendo dizer para os judeus, né, para os discípulos ali de João Batista e para os fariseus, né, que olha, deixem isso, né, esqueçam isso. E os fariseus eles tinham a fama. De serem hipócritas na época, né? eles tinham essa forma de, de, de observar muito a lei, muito legalismo, mas o coração deles estava longe de Deus. Né? Eles gostavam de aparentar que, que jejuavam, gostavam de aparentar que oravam, batiam no peito, né? mas irmãos, Jesus estava dizendo então: olha, deixe esse amontoado de regras, né? esses costumes, Leis e tradições deveriam, então, ficar no passado. Do mesmo modo, se hoje, irmãos, nós alcançamos essa nova mentalidade, hoje nós conseguimos enxergar a beleza do cristianismo, né? não devemos nos carregar toda essa carga de rituais, né? de regras e tradições. Irmãos, isso aí deve ficar para o passado. Deixe isso para trás, mude sua mentalidade, deixe o legalismo, irmãos. Agora, usando da minha liberdade de expressão, quero dizer que não acho nada bom uma pessoa que sai do sistema religioso, sai aí desse imbróglio aí, né, que uma hora prega ciência e fé, uma hora diz que é, a onda agora é ciência e fé. Né, temos até um vídeo bom aí no canal falando sobre isso. É, não, agora é, é o quimerismo, né? também temos um vídeo aí no canal, a quarta medida, quinta medida, também temos aí no canal, para você dar uma olhada, conferir aí. Então eles estavam pregando sobre isso, que ultimamente não observei mais esse tipo de pregação. Já mudaram de novo, né? já houve outra mudança. Parece que esse negócio de ciência e fé, de quarta medida, quimerismo, isso aí não deu certo, não colou, né? Então agora eles voltaram com Davi, com, com todos aqueles personagens do Antigo Testamento, com Sansão, coisa que eu vi isso há mais de 20 anos, né? 30 anos para trás. Né? Então a gente vê que eles estão perdidos no meio disso tudo. E, e você que conseguiu sair disso? Olha, irmãos, eu te parabenizo, viu? E vou dizer mais uma coisa. Usando, como já falei, da minha liberdade de expressão, conseguiu sair, irmãos? Não siga nenhum líder que também saiu agora. Não vá atrás de nenhum desses líderes. Sabe por quê, irmãos? Porque muitos estão carregando essas mesmas doutrinas carregando o vinho velho, né? o odre velho. Roupa velha, remendo velho, deixa isso para trás, irmãos. Jesus é o vinho novo e Jesus trouxe, então, uma nova mentalidade, sem rituais, sem clamor pelo sangue de Jesus. Jesus nunca ensinou ninguém a clamar pelo sangue de Jesus e nem Paulo. Né? E a gente vê líderes saindo há pouco né, dessa instituição, Fazem uma reunião, saem um dia, no outro dia, imediatamente já fazem uma reunião e colocam aí no YouTube e eles começam a reunião clamando pelo sangue de Jesus. Sabe por quê? Porque não consegue se desvencilhar do vinho velho, né? não consegue deixar a roupa velha, né? eles saem carregando tudo isso. Hum. Irmãos, e nós sabemos, que hoje eles estão aí, né? Começa a reunião clamando pelo sangue de Jesus, amanhã ou depois eles começam a ensinar pode ser que eles comecem a ensinar sobre dons espirituais, né? é, é, palavra revelada. Né? Teve um líder que falou que ia ensinar tudo isso aí. E sobre essas práticas nós temos excelentes vídeos aí no canal. Né? Peço que você dê uma olhada, que você confira. Tem vídeos sobre clamor pelo sangue de Jesus, sobre consulta palavra, sobre palavra revelada, corpo de Cristo. Né? Irmãos, e o que vai acontecer com esses líderes? Passou a pandemia, eles vão lá, alugam um salão e você shi, corre lá, né? vai, trás, vai atrás, né? achando que vai ser um vinho novo. Né? Daí, para pagar o salão, eles vão precisar de dízimo e vão pagar com o seu dinheiro, com o seu dízimo. E sabemos que dízimo nem é para os nossos dias. O pastor Sola, aqui do canal, também ele já escreveu um livro sobre dízimo. E se você quiser até obtê-lo e ler em PDF, você pode entrar ali no, no site do celeiros.com. E se você tiver alguma dúvida, você pode passar um e-mail também né, para, para o e-mail maranatanatma.com Pode entrar em contato e pedir para o pastor Solo, como que eu faço para obter esse livro sobre dízimos? Porque eles vão também tentar mostrar para você que isso é bíblico, que está na Bíblia, vão dizer que Deus falou, Deus revelou, Deus mostrou, toda essa, né? essa mesma, essas mesmas mensagens, essa mesma maneira, né? esse mesmo modo de manipular ali a sua mente, tradições, rituais e regras não levam a nada é só canseira e enfado busque uma nova mentalidade uma nova maneira de viver sem rituais sem regras e sem protocolos pois a gente percebe a necessidade que tem né, das pessoas né, sair de um lugar e correr atrás de uma outra pessoa que também estava naquele lugar e não saem correndo atrás des, desses líderes sem nem Parar para pensar, sabe? Sem nem questionar: será que é isso mesmo? Será que ele está certo? Sendo que ele está levando essa mesma doutrina para outro lugar? Temos que parar para pensar. Irmãos, é necessário, cada um que sai desse lugar, dessa denominação, é necessário a gente sofrer o processo de desintoxicação. Todo mundo quer é ter saúde hoje em dia busca né, suco detox do mesmo jeito. Se você quer ter uma saúde espiritual, procure se desintoxicar de tudo isso. E eu acredito, irmãos, que uma uma pessoa, um líder que sai um dia de uma denominação que ficou ali por 30 anos, 40 anos, como eu já viu o caso de um pastor na sua casa de desligamento, ele disse: olha, eu fiquei 41 anos nessa igreja. Falo, gente, como né? é difícil depois para essa pessoa conseguir se libertar de tudo isso? É bem complicado, é difícil. Então tem que toda a doutrina ela tem que ser analisada. Analise primeiro, busque, olhe, veja, como eu já falei aqui no canal. Existem vídeos para todos esses temas aí. Né? Me perdoe se eu tenho ofendido alguém, mas sabe por quê? porque você corre o risco de sair de uma seita e entrar em outra, né? Você corre o risco de ter a sua mente também, né, Acabar ficando do mesmo jeito que você pensava na outra instituição. Irmãos, se você conseguiu sair dessa instituição, o conselho que eu deixo: vai curtir a sua família, vai curtir seu marido, sua esposa, seus filhos, né? Muitas vezes não teve tempo para estar com a sua família. Aproveite agora e esteja com ela. Celebre a vida junto com a sua família. Irmãos, seja vinho novo e busque ser um vaso novo, um odre novo. Deus gosta de coisas novas, não gosta de remendar as coisas, de reformar as coisas. Celebre a vida, irmãos. E fique com a paz do Senhor Jesus. Amém.